Você sabia que é possível transformar um disco rígido em um alto-falante? Ficou curioso? Então fique ligado que o Tecmundo vai mostrar agora como isso pode ser feito. Para esta experiência, vamos precisar de ferramentas para desmontar o HD, ferro, equipamentos para solda e pistola de cola. Para confeccionar o alto-falante, usamos um HD, um copo plástico, um par de fios de cobre e um conector P2 macho, aqueles de fone de ouvido comuns. A primeira coisa a se fazer para desmontar o HD é remover a placa lógica do disco, pois não iremos precisar dela. Fazemos isso removendo todos os parafusos que mantêm ela presa. Depois removemos os parafusos da tampa superior. Lembre-se de que modelos diferentes podem ter parafusos em outros pontos além desses que mostramos. Depois de remover todos, é só retirar a tampa com cuidado para não danificar o interior do disco, pois tudo é muito sensível. Agora vamos remover a cabeça de leitura do HD. Precisamos soldar os fios na parte de baixo dela. Tiramos os parafusos que seguram o conector do cabo flat e os parafusos que seguram o suporte da cabeça de leitura. O último fica na parte de trás. Depois de removidos os parafusos, podemos retirar a cabeça de leitura delicadamente. Vamos soldar os fios na cabeça de leitura do HD. A solda deve ser feita nesses dois pontos, como você pode ver aqui. É necessário passar um pouco de pasta de solda para que a soldagem fique bem feita. Depois, aplicamos a solda para unir as duas partes sem problemas. Então, com muito cuidado, tocamos o fio no primeiro ponto de solda. Um pequeno toque com o ferro de solda e pronto, o primeiro fio já foi. Agora, o segundo. Basta seguir o mesmo procedimento, sempre cuidando para que um não toque no outro. Depois de soldar os fios, precisamos passá-los com muito cuidado para o lado de cima. Vamos prender novamente a cabeça de leitura no corpo do HD. Alinhamos tudo com muito cuidado e prendemos os parafusos que seguram a cabeça de leitura e o cabo flat. Já com os fios presos no lugar, vamos prender o conector P2 na ponta do cabo. Do mesmo modo que antes, passamos pasta de solda nos fios e estanhamos as duas pontas. Depois de conectados os fios, vamos isolar tudo com fita isolante para evitar que contatos indesejados prejudiquem nosso experimento. Depois de tudo conectado, só falta uma coisa: o copo plástico para que a acústica seja criada e o som possa ser amplificado. Vamos colar ele na base da cabeça de leitura, inclinado para cima. Ele deve ficar nessa posição para não prejudicar a movimentação da cabeça durante a reprodução sonora. O efeito é parecido com aquele do telefone de copos, que todo mundo já conhece e já fez quando criança. Pronto, podemos ir direto ao que interessa. O primeiro passo é ligar o alto-falante em um aparelho reprodutor de música. No nosso caso, utilizamos um iPhone 4. Podemos perceber que o som sai um pouquinho baixo, mas pode ser ouvido perfeitamente. Para melhorar a qualidade sonora, utilizamos então uma caixinha de som como se fosse um amplificador. Com mais potência, o volume fica bem mais alto e a agulha vibra com mais intensidade. Curioso, não é mesmo? Mas como é que tudo isso funciona? Olha só. Um alto-falante é formado por uma bobina, um cone de papel e um ímã. Quando a bobina recebe o sinal elétrico, ela se movimenta várias vezes por segundo em relação ao ímã, que fica preso no fundo. O cone de papel então movimenta o ar, criando o som que ouvimos. A cabeça de leitura do HD movimenta-se rapidamente sobre a superfície do disco. Os sinais elétricos fazem com que ela vibre e transforme os sinais elétricos em som. Isso tudo é amplificado pelo copo de plástico, possibilitando nossa audição. Divertido, não é mesmo? Esse foi mais um vídeo do Área 42 e até a próxima! Ei, não se esqueça de clicar no botão para se inscrever em nosso canal!